Bem-vindo ao clube para pessoas apaixonadas por bons filmes. Avatar. A perseguição. Jogos Vorazes. Amanhecer violento. A hospedeira. O atirador errado. Kid Tris. Em nome da lei. Tudo por justiça. Forças especiais. O escritor fantasma. Morte negra. Centurió. Legio. Predadores. Detenção. Guerreiro. Apollo 18. Bravura indomita. Rápida vingança. Obrigado e até breve.